Esse é o vídeo número 11 da série de Fernando de Noronha, A Ilha Grande, quando nós falaremos do ano de 1937, quando iniciou a construção do segundo presídio da praia ou da vila de Dois Rios. A construção iniciou em 1937. Nessa ocasião, 37, o diretor da antiga colônia correcional de Dois Rios era o tenente Vitório Canepa. Então, Canepa conseguiu, junto ao Ministério da Justiça, aprovar um novo presídio, uma planta nova, e havia também uma grande vantagem com relação a alguns materiais, como, por exemplo, o tijolo, a pedra, areia, tudo que seria construído ou usado no novo presídio, aquela praia de Dois Rios tinha condição de produzir o tijolo na olaria, as pedras eram dinamitadas na redondeza do morro ali daquelas regiões, e a areia também era extraída do rio Barra Grande. E outro detalhe, a mão de obra era barata e abundante, porque era realizada pelos presos. Até naquela ocasião, 37, 38, vários presos que estavam no Rio de Janeiro foram transferidos para Dois Rios. Essa nova penitenciária, ela foi inaugurada em 1941 e recebeu o nome de Colônia Agrícola do Distrito Federal. Era uma prisão de grandes proporções. Ela tinha três galerias, instalações modernas com cozinha, padaria, farmácia, toda a área de saúde, enfim, era um presídio totalmente moderno para aquele ano de 1937, inaugurado em 1941. Esse presídio foi implodido em 1994. Sobre esse assunto eu falarei um pouquinho mais para frente. Muito obrigado e um abraço.